Que tal? Era uma vez. Ah. Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Ah, já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Por onde começa? Começa do início. Já é, então... Eu tive uma ideia. Por que não contamos nossa história? É, você teve uma boa ideia. Um passeio nos bastidores. Levá-los para trás das cenas. Revelando uma visão íntima da história dentro da história. Porque o que eles não sabem é como estivemos lá, embora saibam que estivemos lá, entendeu? Eu não saberia dizer melhor. Então, isto quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós vamos voltar para antes do princípio. It's a funny thing. Whenever I give it, it comes back to me. And it's wonderful to be giving with my whole. Never find, as long as you live, someone who loves you tender like I do. And I am right beside you, more than just a partner or a lover. I'm your friend when you love. Você percebeu que agora temos a chance de salvar a nossa espécie? Sério? Como a gente faz isso? É, bom, você sabe. O quê? Tudo bem, não foi o que eu quis dizer, eu... Eu não posso nem olhar pra eles! Tarado! Espera! O que é que foi? Eu... Estou! Eu também te amo, amor! Não, não! Eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Sai da frente! Ei, ei! Eu vou ser pai! Me dá os parabéns aí! Que beleza, Hump! Nem pense nisso, colega.
daqui uns dias vamos ser pais. É. Que o Senhor te abençoe e faça brilhar seu rosto em ti. Veja só o filhotinho, é a carinha do papai. Pode crer, meu chapa, vai ser como nos bons tempos. Você, eu e o menininho. Amém. Que coisa mais linda. Se derramem até mim.